O DHPP investiga os homicídios de Luiz Felipe Lima, de 21 anos, no Parque Universitário, e de Pedro Henrique, de 18 anos, no bairro Santa Lia, ambos na tarde de ontem, Zona Leste Teresina, né? Isso no intervalo de uma hora, menos de uma hora. A suspeita é de que os dois homicídios tenham sido executados pelo mesmo grupo. E há ações que ambos os homicídios tenham ligação. Vamos acompanhar com o Chico Filho, na mira da notícia, na tela do Pancadão. Decola, Chico! Decola, Chico Filho! Os dois ataques foram realizados no intervalo de poucos minutos de um para o outro. E no máximo, a 2 quilômetros de distância. O primeiro aconteceu no bairro Santa Lia, na região leste de Teresina. O jovem, identificado por Pedro Henrique, de 18 anos, estava em casa, acompanhado de um amigo adolescente de 17 anos de idade. De repente, a casa foi invadida por atiradores. Pedro foi executado no local. O amigo menor de idade foi levado gravemente ferido para o hospital. O segundo ataque aconteceu no Parque Universitário, também na região leste. Os suspeitos invadiram a residência e executaram Luiz Felipe Lima da Silva, de 21 anos de idade, que foi morto dentro do banheiro da casa. Já o amigo dele também ficou gravemente ferido e foi levado para o hospital. De acordo com o relato de testemunhas, no bairro Santa Lia, um HB20 de cor escura teria chegado em frente à casa. Os atiradores derrubaram o portão da residência, fizeram a invasão e cometeram o ataque, matando a primeira vítima e deixando outra ferida. Logo em seguida, um carro também de cor escura parou em frente a uma casa do Parque Universitário. Os modus operantes foram os mesmos. Os assassinos invadiram a casa e cometeram a execução, deixando uma pessoa morta e outra ferida. A polícia agora faz a investigação para saber se há ligação entre o caso e outro. E principalmente para saber também o que aconteceu para os crimes serem cometidos. O espaço, o interregno entre esses dois, dessas duas condutas criminosas, elas são pequenas. Contudo, nós não podemos fazer ilações, nós não podemos fazer suposições. A polícia ela trabalha com indícios, com prova. Nós temos meios de investigação para poder chegar ao meio de prova. Portanto, nós estamos investigando. Há informação, num caso, de que um HB20 preto foi utilizado por vários indivíduos. No outro, um carro preto, mas que não diz a marca. E cabe agora à polícia estabelecer se tem ligação ou se são carros diferentes, porque é como aquela história, nem tudo que balança cai e nem tudo que reluz é ouro.